Seis razões por que o budismo continua a ser tão relevante nos tempos modernos. Número 1. Mindfulness e bem-estar mental. O budismo dá ênfase a práticas como mindfulness, a meditação e a autoconsciência, que ganharam um reconhecimento e uma adoção significativos nos campos da psicologia moderna e da saúde mental. Os ensinamentos do budismo oferecem ferramentas práticas para gerir o stress, melhorar a concentração e aumentar o bem-estar mental geral. 2. Compaixão e ética. O budismo coloca uma forte ênfase na compaixão, bondade e conduta ética. Num mundo que enfrenta numerosos desafios sociais e ambientais, os ensinamentos do budismo oferecem orientação para desenvolver empatia, promover a harmonia social e cultivar um sentido de responsabilidade para com todos os seres e o ambiente. 3. Paz interior e contentamento. A busca da felicidade e da paz interior é uma aspiração humana universal. O budismo fornece ensinamentos e práticas que nos ajudam a cultivar o contentamento, a reduzir o apego aos bens materiais e a encontrar paz no meio dos altos e baixos de vida. Estes ensinamentos são relevantes numa sociedade orientada para o consumo, que frequentemente equipara a felicidade, a realizações externas e à riqueza material. 4. Interligação e consciência ecológica. O budismo destaca a interconexão de todos os seres e a interdependência dos seres humanos com o mundo natural. Esta perspectiva alinha-se com a crescente consciência global da sustentabilidade ambiental e com a necessidade de uma relação harmoniosa com a natureza. Os ensinamentos budistas incentivam a gestão responsável da terra e à promoção do equilíbrio ecológico. 5. Insights psicológicos e autoexploração. O budismo oferece uma visão psicológica profunda sobre a natureza da mente, o sofrimento humano e as causas da insatisfação. Os seus ensinamentos encorajam os praticantes a envolverem-se na autoexploração, a questionarem as suas próprias crenças e preconceitos, e a desenvolverem uma compreensão mais profunda da natureza da realidade e do eu. Estes conhecimentos podem ser valiosos para o crescimento pessoal, a autorreflexão e uma existência mais significativa. 6. Adaptabilidade e inclusão. O budismo tem demonstrado uma adaptabilidade notável ao se espalhar por diferentes culturas e períodos de tempo. Incorporou costumes e crenças locais, tornando-o acessível e relevante para as pessoas de várias origens. A natureza inclusiva do budismo permite a interpretação pessoal e encoraja as pessoas a aplicarem os seus princípios de forma a que se adaptem às suas próprias vidas e circunstâncias. Apesar de o budismo ter tido origem há mais de 2.500 anos, os seus ensinamentos continuam a oferecer orientação e sabedoria que ecoam em cada vez mais pessoas por todo o mundo. A sua ênfase na autoconsciência, compaixão, ética, paz interior, interligação e crescimento pessoal aborda preocupações humanas intemporais e fornece uma estrutura para navegar nas complexidades da vida moderna.